Gente, que lindo esse daqui. Esse tá assim muito bonito. Já estou voltando e por isso eu resolvi estar fazendo assim esse finalzinho de gravação, porque para confessar, eu mostrei muita coisa aqui nas lojas, fiz compra, a minha irmã, a minha filha estava comigo e eu vim aqui somente fazer esse finalzinho com vocês, só para estar assim, mandando um beijo para cada um de vocês. E quem gostou do vídeo, do vlog, deixa lá nos comentários, dá o seu joinha. Enfim, estou muito feliz de estar aqui. Um beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!